nós não temos nada a ganhar com as democráticas, não gastamos a ver temos tendência de perseguir os mesmos erros do Brasil. Nós não temos uma política externa em relação à violência. Éramos a favor do reforço da Comissão, contra o reforço do Parlamento Europeu e contra o reforço do Conselho. Isso tem razão de ser, porque exatamente a função da Comissão dos esquerdas e dos transeuropeus era a mais favorável para ter um espaço com Portugal. Era exatamente a Comissão que ia discutir com os governos, que representavam de alguma maneira as condições internacionalistas das diferentes nações, uma distribuição equitativa, uma distribuição que reequilibrasse o funcionamento da União Europeia, particularmente em relação aos países com mais dificuldades. Nós abandonamos essa política da segunda presidência portuguesa, quando houve uma espécie de corrida em frente para soluções de upgrade político da União. A União cometeu, do meu ponto de vista, o meu gravíssimo nos últimos anos que justifica a nossa economia, que está a querer fazer reiteradamente um upgrade político para que não há vontade dos povos, nem envolvimento dos Estados. Esse upgrade político vem de várias razões. Por um lado, vem da assunção ao determinado ponto da União Europeia de uma política externa ou isto ser uma política de competição com os Estados Unidos. Essa assunção dessa política externa que justificou afirmações, por exemplo, que fez o Primeiro-Ministro português, que em 2010 a Europa não conseguia os Estados Unidos e outras coisas do género. Caso semelhante às coisas que o Chão fez nos anos 50, em 2000, a União Soviética teve ultrapassado os Estados Unidos. Essas afirmações, essa percepção competitiva da União Europeia levou a um esforço de atividade política que deu origem à Constituição Europeia, talvez um dos processos menos democráticos que alguma vez tenha conhecido a Europa. A Constituição Europeia foi aprovada sem possibilidade dos deputados que a aprovarem estar em conta de desenvolver a maioria dos seus países. Portanto, teoricamente foi aprovada por consenso, o que é um pouco difícil de conceber, dada a natureza do que é dos países e o facto de toda a natureza ocupar esse centro de partidos políticos diferentes. E eu vejo a extrema-direita à extrema-esquerda. Mas o mecanismo da Constituição Europeia, obviamente, não passava. Não passava, porque eu não tenho uma espécie de mesmo tipo de comissão, mas disse sempre que não passam os referendos. Como, aliás, se houver referendos num certo número de Estados para qualquer tratado europeu, nenhum passa por referendos. E não é só em Inglaterra. Não passava em França, não lembro. Não passava em Itália, já não passava em França. Não passava na Suécia, enquanto havia referendos sobre matérias europeias, mas é sim, porque cada vez mais o processo de construção da União Europeia é um processo que substituiu o princípio da igualdade entre os Estados. Nós podemos dizer, de facto, um bocado absurdo que o Japão seja igual. Pois é, mas a União Europeia construiu-se na base dessa virtual igualdade, sendo que o Japão sabia que não era igual ao Portugal, sabia que não era igual, mas tinha sempre, em última instância, a possibilidade de, se há algum interesse vital, se eu fosse posto em causa, de ser igual ao outro. E isto dava um conforto e um princípio de igualdade aos outros dos Estados, que era traduzido assim mesmo os fundadores da Europa, os fundadores da Europa nunca fizeram a Europa acelerada. Já vou lhe dizer, a Europa dos pequenos passos anda-se devagar com a enorme potência. Tudo foi feito com a enorme potência. O que significa que entre tratados passava o tempo necessário de implementar o tratado anterior. A partir do tratado de Maastricht, estivemos sempre a fazer novos tratados ou novas propostas de tratados. E a proposta da Constituição, uma espécie de aceleração política, tem um princípio básico de upgrade político. Pensar upgrade político não é consentário com a democratização da União Europeia. Nem é consentário com outro governo que não seja de direito ou de porque o que acontece é que, por trás do tratado de Lisboa, como por trás da Constituição Europeia, o que há é um princípio diretório que, na prática, faz com que a Europa seja governada, pelo menos com a possibilidade do direito virtual de veto, não propriamente com o direito de implementação, mas com o direito de veto, que é com a Polónia, suposto a Alemanha. Não é por causa dos géneros polacos, dos géneros alemães, por conta da miserável, desse conhecimento dos géneros polacos, por ser dois dólares que nós contra o embora europeu, duvido pelas ideias do Eurominismo. Não! Os polacos, que moram na Alemanha, que
uma forma que nós julgamos. E não creio em nenhuma circunstância que a Alemanha tivesse o direito de veto e que os mecanismos de votação davam à Alemanha. E, portanto, obviamente, e bem, defendiam os seus interesses nacionais. Considerando que não poderia haver nenhum tratado que ou pudesse em causa uma certa igualdade ou que favorecesse grandes estados com o mecanismo da democracia, que é o que já acontece no Parlamento Europeu. Aliás, o mesmo princípio que fez com que os chefes, por exemplo, entrassem na União Europeia com o Banco dos Novos Possíveis, os alemães foram contra os chefes, porque é por causa dos créditos velhos, a Europa está cheia de pequenos conflitos de que nós não podemos falar. É o que eu adoro que alguém grave, são os créditos velhos, é a propriedade da terra do sul da Dinamarca, é a Alsácia do Lima, que nós achamos que lá não existe, sim, só que eu não vai lá. E é exatamente o facto de estes conflitos poderem ter uma mudança institucional, um princípio de igualdade entre os Estados, que permitiu uma gestão de feito, que era favorável ao país como Portugal. Esse princípio está posto em causa. Neste momento, a Europa é importada em sistema direto. Aliás, sem qualquer espécie de problema. Porque, em muitos casos, nem sequer se fazem as reuniões formais, a União Europeia faz as reuniões informais. E entre dois ou três Estados que preparam os papéis que depois os outros assinam, mais ou menos de acordo. Sendo que a União Europeia, com isto aqui, sendo que a União Europeia mudou o caráter de essencialmente indecidível, sem ter sido transformado, não numa construção política, mas numa realidade geopolítica. É por isso que tem sentido colocar o problema da entrada da União Europeia, como tem sentido colocar o problema da Turquia, porque já está colocado. Porque, de facto, a partir do momento em que a União Europeia